A partida decisiva entre Chopinzinho e Cascavel começou com a Cel no ataque e na insistência Douglas fez de cabeça 1-0. Depois, contra-ataque de Ian Barbosa e passe para Sol Salles anotar o dele. 2-0 a Cel. 17º gol de Sol Salles, o artilheiro do campeonato. O Cascavel descontou com Dieguinho, cobrando tiro livre. Bola no canto de Hulk. 2-1, resultado do primeiro tempo. Na segunda etapa, bola de Gessé para Dieguinho igualar o jogo neste belo chute. 2-2. Agora falta para Cel e Sol Salles rolou para Emerson bater preciso. 3-2, Chopinzinho. E Emerson de novo roubando a bola e mandando de longe para fazer o quarto, segundo dele. O Cascavel não desistiu e essa bola sobrou para Hernandes diminuir 4-3. Nos minutos finais, tiro livre para o Cascavel e Dieguinho empatou de novo. 4-4, terceiro gol de Dieguinho no jogo. Mas o resultado deu o título para a Cel, que havia vencido o jogo de ida por 4-2. O Cascavel fica com o vice-campeonato. O Chopinzinho teve Sol Salles, artilheiro da competição, 17 gols. O goleiro Hulk, melhor goleiro e a defesa menos vazada. E na sequência, a entrega ao capitão Emerson, que ergueu a taça para a equipe da Cel, campeã paranaense de 2022. Além do título, a Cel conquista a vaga para a Taça Brasil em 2023.